Olá, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar o Todo Dia News, primeira edição. Confira os destaques desta sexta-feira, dia 16 de setembro. SUS incorpora medicamento para o tratamento de câncer de mama. Veja também, vereador imobiliza homem que agrediu alunos em Americana. E ainda, primeiro festival de boteco São Vicente agita público na cidade. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente. O Todo Dia News, primeira edição, está apenas começando. Estamos diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigado pela sua audiência. E como é rotineiro, eu faço aqui o convite a você que é usuário de mídias sociais, que tem o seu perfil no Facebook, no Instagram, no TikTok, no Kuai, no YouTube. Que tal você nos seguir? Nós também estamos presentes nessas mesmas 5 mídias. E nós estamos lá com este nome. Olha como é fácil. tvtododia.oficial. Através dele, você sempre receberá as notificações quando entrarmos no ar. E assim você não perderá nenhum minuto da nossa programação. E olha a vantagem também. Você pode assistir o nosso telejornal onde quer que você esteja. Você está na cidade, mas está fora de casa? Você está fora do estado? Você está fora do Brasil? Não importa. Onde quer que você esteja, você receberá a notificação e poderá acompanhar a nossa programação. Essa é uma grande vantagem de você nos seguir nas mídias sociais. Só que não é apenas em mídias sociais que se faz a presença da TV Todo Dia. Nós também estamos com o portal da Rede Todo Dia, que é o tododia.com.br. E lá você encontra as notícias produzidas por uma equipe de jornalistas profissionais com isenção, imparcialidade e muita qualidade sobre a sua cidade, a sua região, o nosso estado, o Brasil e também as notícias internacionais. Danilo, eu gosto muito de tudo isso, mas sabe aquele jornal impresso? Eu ainda sou da velha guarda, eu gosto de ter aquele jornal impresso. Como que eu faço? Simples, aponte aqui o seu celular, a câmera do seu celular ou mesmo a câmera do seu tablet, do seu notebook, e você baixará a versão digital daquele jornal impresso. É o mesmo padrão, é a mesma diagramação que você já está acostumado, só que num outro formato, no formato digital. E sabe quanto que isso te custa? Nada, é de graça. É uma comodidade que a Rede Todo Dia oferece para você. E lembrando, você que gosta de participar, de mandar a sua mensagem, mande para a gente através do WhatsApp que aparece aí na sua telinha. 992388799. 992388799. Apenas lembrando, mande a sua mensagem de texto, ok? Porque as mensagens de áudio, por questões técnicas, nós não temos como exibi-las. Agora, se você estiver passando por algum lugar, você viu um IP bonito, todo florido, quer mandar uma foto? Mande a sua foto. Ah, Danilo, eu vi uma queimada irregular. Você pode até mesmo filmar essa queimada e mandar para a gente. Então, tudo que for de irregular, que você quiser compartilhar conosco, mande que nós entraremos aí em contato com os responsáveis, acionando a nossa equipe de reportagem. E quem sabe, né, conseguindo trazer para você uma resposta ou até mesmo uma solução, ok? Dito isso, vamos abrir então o nosso telejornal. Olha essa notícia aqui interessante, né? Até o GC dela é bacana. Eu acho que vi um gatinho. O que você faria se você encontrasse uma onça parda no seu quintal? Lembrando que isso aconteceu uma vez em Americana, não faz muito tempo. Aqui no terreno da Unitica, lembra disso? Uma onça parda esteve lá caminhando tranquilamente. Só que dessa vez, uma onça parda foi flagrada na portaria de um condomínio residencial em Teresópolis, na região serrana do Rio de Janeiro. A visita inesperada aconteceu no bairro Quebra Frascos.
O bairro é cercado por uma área de mata e sofre com as ameaças de desmatamento pela exploração imobiliária. Toda vez que a gente encontra um animal desse por aí, é um sinal positivo, é um bom indicador de que o ecossistema está saudável. Portanto, não se aproxime e nem permita que façam qualquer tipo de maldade com um animal silvestre. Vamos acompanhar essa matéria feita pela TV Brasil. Tivemos dois registros muito importantes de animais em ambiente urbano e periurbano. O registro do lobo-guará na cidade de Maricá, ele é muito importante porque é o primeiro registro dessa espécie. Infelizmente, o lobo-guará é uma espécie ameaçada de extinção, é o maior canídeo das Américas e com a destruição do cerrado, os indivíduos da espécie, eles estão se expandindo. E uma das regiões de expansão é em direção ao mar, próximo da Mata Atlântica. A onça parda é um animal ameaçado de extinção no estado do Rio de Janeiro. A presença dela no ambiente preservado é muito importante porque ela regula a cadeia trófica, fazendo com que possa existir uma diversidade de espécies sem que exista dominância de espécies de médio e de pequeno porte. São animais ameaçados, são animais belíssimos. Não existe registro de ataque dessas duas espécies aos humanos. Portanto, se você encontrar aí um animal silvestre, não taque pedras, não taque pau, deixe-o tranquilo, ele vai seguir o caminho dele. Agora, se você estiver assustado, que vamos dizer aí que ele esteja, por exemplo, no, numa varanda aí da sua casa, da sua chácara, aí o que que você faz? Liga para os bombeiros ou até mesmo para o centro aí de zoonoses, que eles providenciarão o resgate do animal, vão medicá-lo, vão ver o estado de saúde e depois vão soltá-lo em seu habitat, só que bem afastado aí da área de sua residência. Mas não faça maldade, ok? Agora vamos falar sobre saúde. O combate ao câncer de mama, o SUS incorpora medicamento aí para o tratamento da doença. Pacientes com câncer de mama terão acesso por meio do Sistema Único de Saúde, o nosso SUS, há um novo medicamento de combate à doença. E quem traz a notícia é a repórter Selma Dias, que ela tem aí todas as informações sobre esse tratamento que acaba de ser incorporado à rede pública. Vamos ver essa matéria da TV Brasil. Boa noite a vocês, a todos. Pois é, a partir de agora, com a portaria já publicada, né, a rede pública de saúde tem até 180 dias para começar a fornecer esse medicamento para os pacientes. O nome do remédio é um pouquinho complicado, ó, é o trastuzumabe entanzina, que é indicado para o tratamento de pacientes classificados no nível HER2 positivo, que é um dos quatro tipos de cânceres metastático. Além disso, esse remédio é usado em monoterapias, né, que é quando o tratamento utiliza apenas uma droga ou um procedimento. E para chegar ao ponto de ser incorporado ao tratamento do SUS, esse medicamento passou por uma criteriosa avaliação feita por uma comissão técnica vinculada ao Ministério da Saúde, que é, né, a Conitec. A gente sabe que o câncer de mama é um problema mundial de saúde pública, né, com altas taxas de incidência e também de mortalidade. E os números mostram isso. Em 2018, foram mais de 620 mil mulheres em todo o mundo que morreram por conta dessa doença. E só aqui no Brasil são mais de 60 mil novos diagnósticos todos os anos. Então, quanto maior a oferta de terapias na rede pública de saúde, melhor para o tratamento dessas mulheres. Uma ótima notícia, né? Mas olha, vamos agora para a Inglaterra. Vamos falar aí da morte da rainha Elizabeth II, que ela teve aí o seu velório aberto, então, e terá duração de 4 dias. No Reino Unido começou, então, nesta quarta-feira, no Parlamento, o velório da rainha Elizabeth II. E ao longo de 4 dias, o público poderá dar o último adeus à monarca, que esteve à frente do país por 7 décadas. Vamos acompanhar essa matéria da TV Brasil.
Depois de passar a noite no Palácio de Buckingham, em Londres, o corpo da Rainha Elizabeth II seguiu em uma procissão solene para o Westminster Hall, um edifício medieval que faz parte do complexo do Parlamento Britânico. Em silêncio, logo atrás do caixão, o rei Charles, seus três irmãos e os príncipes William e Harry acompanharam o trajeto. Coberto pela bandeira do Royal Standard, o caixão, levado por uma carruagem, tinha em cima a coroa do Estado Imperial. Uma multidão aguardava nas ruas a passagem da procissão. Um momento de muita reverência e emoção. E outras milhares de pessoas assistiam à procissão transmitida ao vivo em telões no Hyde Park. Quando o caixão da rainha chegou em Westminster Hall, o arcebispo de Cantuária, que é o chefe espiritual da Igreja Anglicana, realizou uma breve cerimônia. A partir de então, foi iniciado o velório aberto da Rainha Elizabeth II, que ao todo vai durar por 4 dias. Logo em seguida, uma fila de quase 4 quilômetros de extensão já tinha se formado por pessoas que queriam dar um último adeus à rainha. Alguns admiradores chegaram a montar barracas nas ruas de Londres para aguardar a vez de se despedir de Elizabeth II. Este homem, que estava na fila, disse: "Ela é uma pessoa motivadora, uma mulher inspiradora. Ela tinha uma magia, era um ícone." O velório aberto da Rainha Elizabeth II será encerrado na manhã da próxima segunda-feira, quando acontece o funeral de Estado com a presença de diversos líderes mundiais, incluindo o presidente Jair Bolsonaro. E por que nós estamos falando tanto aí da Rainha Elizabeth II? O que tem a ver conosco? Olha, a Inglaterra, ela sempre foi uma parceira do Brasil, desde os tempos ainda do Brasil Império, né? E se nós pararmos para pensar na posição da Inglaterra, historicamente falando, até meados aí dos anos 90, a Inglaterra, ela possuía, sob a sua tutela, vamos chamar assim, 50 países dentro do que é conhecido como a Commonwealth, ou seja, a riqueza comum, né? Porque nós sabemos, tem a Inglaterra, tem o Reino Unido, aliás, a Inglaterra, a Grã-Bretanha, o Reino Unido e a Commonwealth. Cada uma dessas denominações, ela possui uma certa organização política. A Inglaterra é apenas o país. A Grã-Bretanha é Escócia e Inglaterra. O Reino Unido abrange também a Irlanda do Norte e o País de Gales. E a Commonwealth, ela pega desde Canadá, Nova Zelândia, Ilhas Maurício, Jamaica, Ilhas Virgens, temos aqui também no quintal, vamos chamar assim, da Argentina, as Ilhas Malvinas, que pela Inglaterra é chamada de Falklands, e outros tantos. Então, reconhecidos pela ONU, existem no mundo cerca de 197 países. Ou seja, praticamente um quarto de todos os países do mundo pertenciam justamente à Inglaterra, à Rainha Elizabeth. E foi no reinado dela que ela concedeu aí a independência para muitas dessas colônias, que foi reduzido agora, a Commonwealth, que chegou a 50 países, hoje é constituída de 14. Mas ainda tem outros que, algum dia, né, em algum momento, aí, pleitearão também a sua independência. Mas para se ter uma ideia, Hong Kong, que hoje pertence à China, era território inglês até o ano 2000. Então ela tem, sim, uma importância geopolítica, uma importância histórica. Ela foi um símbolo do Estado, né, do Estado britânico, do Estado
do Reino Unido por 7 décadas. Isso é muito tempo. Para se ter uma ideia, quando ela ascendeu ao trono, quem era o nosso presidente da República aqui era ninguém menos do que Getúlio Vargas. Depois nós vimos João Goulart, aí teve o da Vassourinha, esqueci o nome, o Jânio Quadros, teve o período militar, teve a redemocratização, passando por Sarney, Collor, FHC. Imagina, né? Nós tivemos aí ao menos uns 20 presidentes que passaram nesse período enquanto ela reinava. Então ela tem sim uma importância para o mundo, né? Mas tudo chega a um fim, né? E agora então chegou a aposentadoria dela, vamos chamar assim, né? Porque ela ficou em serviço até o dia de sua morte. Bom, vimos então essa matéria aí da TV Brasil. Nessa segunda-feira, o presidente Jair Bolsonaro estará na Inglaterra participando aí da celebração de seu funeral. E vamos acompanhar agora essa nova era que se inicia, né, para aquele pedaço da Europa. Bom, vamos para um breve intervalo. Daqui a pouco estamos de volta trazendo mais notícias para você. E agora as notícias da nossa cidade e da nossa região. Mas é rapidinho, daqui a pouco estamos de volta. Quer mudar seu visual? Transformar-se em uma loira deslumbrante? Estúdio Sabrina Ometo faz a sua transformação. O seu sonho em ser loira é sonho realizado pelo Estúdio Sabrina Ometo. Avenida General Orlando, Geisel, número 35, no bairro 31 de Março, em Santa Bárbara do Oeste. Você já bebeu água hoje? Sem ela não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia. A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. Estamos de volta e agora para falar um pouquinho das notícias policiais. E começamos
aí o plantão policial, trazendo a notícia do direto da redação, mas primeira vinheta. Vamos ver essa história, olha só. Um vereador americanense imobilizou um homem que agrediu alunos em Americana. Nós estamos falando aí do vereador Thiago Brock, do PSDB. Mas eu não vou narrar essa história, não. Quem vai contá-la para nós é a repórter Natália Lima. Presta bem atenção nessa matéria. O vereador Thiago Brock mobilizou um homem que teria agredido dois alunos e invadido a escola estadual Monsenhor Nazareno Maggi na manhã desta quinta-feira em Americana. A Guarda Municipal de Americana ajudou o parlamentar a conter o homem. Brock estava dirigindo pela Avenida Silos quando avistou um homem agredindo dois alunos com uma garrafa. E esses alunos estavam a caminho da escola. Preocupado se o homem iria agredir outros alunos, o vereador seguiu o homem e viu ele entrando no MAGE. Então, ao entrar na escola, esse homem abordou algumas professoras de forma agressiva e estaria pedindo material para poder estudar. O parlamentar pediu para que o homem se retirasse, mas ele começou a xingar o vereador. O homem foi retirado da escola e quando o pai de um dos alunos se aproximou, ele tentou agredi-lo, mas foi imobilizado por Brock. A Gama chegou ao local e encaminhou o homem até a delegacia seccional de Americana. Brock conversou com todo dia e contou que o homem estava bem alterado e violento, mas que com a ação rápida dos guardas, ele foi preso. Natália Lima para o Todo Dia News. Muito obrigado, Natália. E agora, vamos falar aí sobre uma morte que aconteceu na cidade de Hortolândia. A polícia investiga saques e tentativa de transferências de 3 milhões de reais antes da morte do ganhador da Mega Sena. E quem nos traz a informação é a repórter Helen Santos. A polícia investiga tentativa de transferência de 3 milhões e saques bancários realizados pelo ganhador da Mega Sena encontrado morto na rodovia dos Bandeirantes em Hortolândia, no interior de São Paulo. O corpo de Jonas Lucas Alves Dias, de 55 anos, foi abandonado apenas com a carteira e alguns documentos. Jonas desapareceu na terça-feira e a família registrou um boletim de ocorrência no mesmo dia. Segundo a investigação, na data do sumiço, Jonas entrou em contato com a gerente do banco para transferir 3 milhões, mas a transação não foi autorizada. Horas depois, a vítima realizou dois saques no valor de R$ 1.000 e fez um PIX no valor de R$ 18.600. Segundo informações da polícia, as transações teriam acontecido na agência física do banco, localizada a 14 quilômetros da casa da vítima. Helen Santos para o Todo Dia News. Muito obrigado, Helen. Agora nós temos o desdobramento desta notícia, né? Porque a Helen, ela esteve presente em Hortolândia, aí, no velório desta vítima, né, do ganhador aí da Mega Sena. Jonas Lucas Alves Dias, de 55 anos, que ganhou 47 milhões da Mega Sena em 2020, foi encontrado, né, com sinais de espancamento na rodovia dos Bandeirantes e hoje aconteceu o seu velório e sepultamento. E quem nos fala mais sobre isso é a repórter Helen Santos. O corpo de Jonas Lucas Alves Dias, o ganhador da Mega Sena, de 55 anos, que foi encontrado morto às margens da rodovia dos Bandeirantes nessa quarta-feira, com sinais de espancamento, está sendo velado no Memorial Hortolândia. O velório é somente para amigos e familiares. A imprensa de todo o estado aguarda aqui do lado de fora.
Segundo o irmão de Jonas, ele saiu para caminhar nessa terça-feira e não voltou. Durante o desaparecimento, foram feitas transferências bancárias via Pix de sua conta, no valor aproximado de R$20 mil. A entrada para que amigos e familiares possam se despedir de Lucas está sendo feita aqui pela lateral no estacionamento. E a família se reservou ao direito de não falar com a imprensa. De acordo com a polícia, Jonas teria ficado cerca de 20 horas na mão dos criminosos. E a principal linha de investigação é latrocínio, roubo seguido de morte. O sepultamento será às 13h30 no Cemitério Municipal da Saudade, no Parque Florença, em Sumaré. Ellen Santos para o Todo Dia News. Obrigado, Ellen. É difícil, né? A violência, ela está totalmente descabida, né? E hoje, infelizmente, trazemos aí mais essa notícia aí de uma pessoa que, até pelo que nós observamos, né? De outros veículos que noticiaram também essa morte, falaram com testemunhas, com amigos, né, do Jonas. Ele era uma pessoa boa, uma pessoa simples, humilde, e vivia, apesar de ter ganho esse prêmio, né, que é o sonho de muita gente, ele vivia modestamente e não mudou seus hábitos. Ele frequentava os mesmos lugares, ele mantinha as mesmas amizades, ele morava no mesmo local. E, lamentavelmente, algum ser inescrupuloso fez isso com ele. Uma pena, nossos sentimentos aí aos amigos e familiares. Bom, vamos falar um pouco sobre cultura agora. O Sesc Campinas apresenta entre os dias 21 e 25 de setembro o projeto Entre Gerações, que mostra o talento, a história e a cumplicidade de pais e filhos que retratam o sertão em suas produções de xilogravura, cordel e repente. Dois mestres e referências nessas artes são J. Borges, de 86 anos, xilogravurista, e Asa Branca do Ceará, de 81 anos, que é cordelista e repentista. Contam seus filhos Pablo Borges, de 28 anos, xilogravurista, e Samuel de Monteiro, de 52 anos, que é cordelista, e aprenderam um ofício seguindo aí os passos de seu pai e dão continuidade então a essas artes com novos elementos e suas próprias marcas. E a apresentadora do Todo Dia News, segunda edição, Sabrina Furlan, conversou com o produtor executivo do projeto, Samuel de Monteiro. Vamos acompanhar um trechinho dessa entrevista que foi realizada na quinta-feira. Solta a vinheta. Ah, não temos? Ok. Vamos então para a próxima notícia, que é sobre um evento público em Americana que acontece até o dia 25 de setembro, o primeiro festival de boteco de São Vicente. Uma noite aí para degustar, petiscar e conhecer mais sobre o mundo que o brasileiro ama, o mundo da cerveja. Assim, o São Vicente abriu o Festival de Boteco, que será realizado até o dia 25 de setembro em todas as lojas da rede. O lançamento oficial aconteceu na noite de quarta-feira em Americana, com o primeiro Festival de Boteco para clientes e parceiros da rede. A ação tem como objetivo aproximar os clientes das novidades do setor oferecidas pelo São Vicente. Vamos acompanhar a reportagem especial de Natália Lima com imagens de Leonardo Matos. O primeiro festival de boteco do supermercado São Vicente conta com a degustação de mais de 20 marcas de cerveja, caipirinha e uma boa comida de boteco, um típico evento brasileiro que todo mundo gosta.
Cada estande contou com um especialista em bebida que compartilhou com a gente várias dicas para que você possa replicar aí na sua casa. E é claro que um evento como esse, com bebidas e comida boa, não poderia faltar uma boa música. Para alegrar o clima do festival, o Samba da Aninha, liderado pela cantora e instrumentista Aninha Barros, foi a responsável pela playlist do Boteco do Supermercado São Vicente. Natália Lima para o Todo Dia News. Que ótima reportagem essa, hein? Deu água na boca aqui. Na vontade de provar essas cervejas. Muito bom, Bianca. Natália, muito bom aí. Parabéns aí pela reportagem. E agora chegou o momento de falarmos justamente com ela, né? A Bianca Rezende, que ela vai trazer para a gente a previsão do tempo, né? Como será que essa sexta-feira ficará aqui para a nossa região de Americana e de Campinas? Estivemos experimentando finalmente, né? Depois de um longo período de seca, alguma chuva, alguma umidade, um pouquinho de frio, mas e o final de semana, né? Afinal de contas, hoje é o famoso sextou, né? Vai dar para sextar sem passar frio ou sem se molhar? Vamos descobrir agora com a previsão do tempo trazida pela Bianca Rezende. Olá pessoal, como vocês estão? Vamos ver a temperatura então para essa sexta-feira e para o final de semana.
A região metropolitana de Campinas registrou um volume acumulado nessa primeira quinzena de 30,7 milímetros. O tempo segue instável, com chuvas eventuais, alternando com períodos de sol, devido aí à influência de uma frente fria e à umidade proveniente da Amazônia. O tempo, então, permanecerá nublado com chuvas a qualquer momento. No sábado, a nebulosidade continuará elevada, com possíveis chuvas ocasionais, alternando com períodos de sol. No domingo, a nebulosidade diminui com o predomínio de sol. Temperaturas, então, amenas. Vamos saber como ficam as temperaturas para a nossa região. Na sexta-feira, então, Americana, temperatura mínima de 13 graus e a máxima de 21 graus, com 20% de chances de chuva. Santa Bárbara, a temperatura mínima de 14 graus e a máxima de 21 graus também, aí com 20% de probabilidade de chuva. E na região de Campinas, como que vai ficar o tempo? Já Campinas, ó, a mínima de 13 graus e a máxima de 20 graus também com 20% de chuvas. Em Itatiba, a temperatura mínima de 13 e a máxima de 20 graus também aí com 20% de chuvas. Então, provavelmente, não vem chuva, gente. Vamos ver, né? Bom final de semana para todos e nos vemos mais. Volto para o estúdio. Eu sei que muita gente está torcendo para não ter chuva, né? Mas eu torcendo para pelo menos fechar essa semana com chuva, porque olha, particularmente eu adoro um céu nublado, adoro um dia frio, adoro uma chuvinha. Para ficar em casa é muito bom, né? Então vamos ver aí como que será, se vai se confirmar essa previsão aí de ficarmos com o tempo firme, né? Ou com alguma nebulosidadezinha aí. Bom, estamos terminando o nosso programa, mas agora é aquela hora da participação de você daí de casa, que mandou sua mensagem para nós. Vamos ver? Bom dia, obrigada pelo carinho, Fafá Mileta. Ô, Fafá, aí mandou com uma fotografia, fotografia de céu nublado. Gostei da foto, Fafá, obrigado e obrigado por participar. É, fazia tempo que você não mandava para a gente. Boa tarde, Danilo e equipe. Bora almoçar um delicioso estrogonofe de mignon. Um beijão, Fafá Mileta. Aí já começou o abuso, né, Fafá? Poxa vida, só porque a gente não teve como almoçar, você manda aí uma foto de um estrogonofe. Manda um pouquinho do estrogonofe pra gente também, a gente aceita. Obrigado aí por participar. Tenha uma ótima sexta-feira e um ótimo final de semana, assim como para todos vocês de casa. Mas eu convido a continuarem com a nossa programação, porque agora nós temos, né, uma sessão de filme para toda a família, depois nós temos o Sua Voz, Sua Vez, Seu Voto, em seguida o Sala Política com Luiz Gustavo Klein, e às 6 horas da tarde é a vez da Sabrina Furlan trazer para nós o Todo Dia News, segunda edição, com as notícias da nossa cidade, da nossa região e do Brasil para você. E logo na sequência, às 7 horas da noite, você tem o programa A Voz do Brasil e, finalizando o jornalismo, o programa Estádio, com toda a notícia aí do mundo dos esportes, para ou alegrar alguns, né, entristecer outros, né, porque ontem teve semifinal de Copa do Brasil. E eu tenho certeza aí que pelo menos do lado corintiano tem muita gente festejando. Eu vou ficando por aqui e volto contigo na segunda-feira a partir da 1h25 da tarde, após o horário eleitoral gratuito. Tchau, tchau!